pro outro lado. Tantan, boa bola para Lorival. Lorival na frente do goleiro. Gol! Golaço! Lorival! Gol! Do Pajeú! Jogada maravilhosa no Pajeú, abre o placar, 1-0 nas queimadas. Queimada, vai procurar o lançamento, Piscuila, boa bola do Piscuila, dominando o peito ali, mas não consegue ficar com ela. Voltou, queimada, bateu, olha o gol, olha o gol! Gol! É das queimadas! Segredo. Joaquim. Lançamento feito. Olha só o Pajeú. Cara, cara que o goleiro bateu. Olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol! Gol! Marquinhos, camisa 8! Tudo ok. Tem ali mais 2 minutos de acréscimo. Olha só o gol! Queimadas! Gol! Queimadas! Impacta o jogo! 2-2 para você curtir! De cabeça! Faz o gol! Jogou a bola na área, quem é que sobe? Olha só o gol! Gol! É do Varzinha! O juizão apontou, marcou penalidade máxima! Pode ser agora o empate do Pendenga! Vai partir para a cobrança, Leozinho. Número 20. Autorizado. Partiu para a bola. Bateu. Gol! Tá na rede. É do Pendenga.